E senhores, esta é mais uma live da quarentena, direto aqui da Mansinha. Sou o Cristiano Guerra, nós somos a Spectrum e hoje gostaria de começar dando alguns recados. Primeiro agradecer a Dominária pela entrega em casa, muito obrigado. Eles estão lá com kits de pré-release da coleção Core 21. E eles vieram aqui, o Leonardo, trouxeram aí, bacana pra caramba, muito obrigado. Então é isso. Dizer que o Tosco é um disco maravilhoso, lançou agora essa semana, acho que nesse mês, né, Mila? Ou foi essa semana? Por aí, acho que foi esse mês. E o disco é maravilhoso, tá no Spotify, recomendo a todo mundo escutar. O Pedras também lançou música nova, vamos tentar deixar isso tudo esquematizado aí, os links. Mas hoje uma live especial que eu vou estar recebendo o Carlos Lopes, que é uma das maiores referências que eu tenho para fazer música pesada brasileira, né? E é um prazer estar recebendo ele para a gente poder falar dessa campanha do disco novo, do Pandemia, explicar mais coisas aí do disco e influenciar cada vez mais vocês a participarem desse momento histórico. Que maneiro. Salve, boa noite a todo mundo. Peço que vocês fiquem aí e curtam muito essa viagem que a gente vai fazer aí pelo universo do Pandemia. Salve, mestre. E aí, beleza? Beleza? Que bom revê-lo. Que bom estar aqui. Tamo junto. Sou muito agradecido por esse momento, novamente. Que bacana. Muito. Quero agradecer desde já. Tudo que vem acontecendo, que a gente sabe aí da capa do single, de tudo, uma honra pra gente. Dá pra ver na cara, né, como é que é. Feliz você estar tá com teu ídolo. E eu venho de uma família de músicos, então a gente vê isso de um outro esquema. Um ídolo pra gente tem que mostrar ação, tem que ser um exemplo na vida mesmo. Não é só aquela coisa, né, de copiar o cara, não, é encontrar o seu caminho através do ídolo. E você é o meu. Obrigado aí. Obrigado por estar de volta. Adorei a live. Muito bacana. Estava acompanhando. É Você toda. Portugal. Foi muito bacana. Fala pra gente aí, como é que tá essa quarentena ainda aí, né? Na verdade, como eu te falei, eu sou meio acostumado com quarentena, porque eu praticamente saio de casa, eu saio pouco, que eu trabalho em casa, então eu tipo, fui me adaptando a essa situação. Mas aparentemente, olha só, as pessoas parece que elas dão uma enlouquecida quando ficam presas meses em casa, o que eu entendo perfeitamente. Mas você sabe que uma vez eu li um livro sobre um presidiário que ele ficava num cubículo, e isso não foi no Brasil, não, foi em outro país, não sei te dizer qual foi, mas que ele malhava, né? Porque o preso só tem isso para fazer, ele fica preso, então ele malha. Só que ele começou a projetar, sabe, aquele processo de você colocar a sua mente para fora do corpo, que você às vezes vê teu corpo do lado de fora e a sua consciência. É porque nem todo mundo, na A consciência. verdade, acredita nisso. E não é nem questão de acreditar, né? A ciência ainda não conseguiu explicar se isso é uma coisa palpável, crível, ou se é algo que a mente da gente cria. A ciência não conseguiu. Mas eu li esse livro e para o presidiário isso era um fato concreto, que ele conseguia sair do corpo, atravessar os muros da prisão e que ele tinha uma vida normal fora do corpo, uma coisa muito curiosa, né? Então eu estou dando esse exemplo, parece um exemplo bizarro, mas o que eu estou tentando falar é que se você for dono da sua mente, se você conseguir, né, comandar a sua mente, mesmo um cubículo não é capaz de te aprisionar. Vai além, né? Você nunca vai estar. É, exatamente. Ele está aqui falando em projeção. Tem um rapaz aqui interagindo com a gente. O nome dele é MFCB5680. Ele estava em projeção astral. Realmente,
né, desdobramento, né? Nesse, né, as pessoas que estão nessa condição assim extrema, elas algumas conseguem desenvolver isso, mas é como você falou, nem todo mundo alcança essa visão, né? É uma coisa que vai mais da busca, né? Você na sua busca. É, ficar dentro de casa, você tá direto, mas aproveitou, aí criou esse conceito do disco que a gente falou quase 3 meses atrás, não foi isso, meu? 3 meses, e aí o disco já tá quase na porta. Tem coisas que eu não acho muito bom misturar, porque realmente dá problema. Se eu começar a enveredar por esse assunto, aí vão falar, ih, ele tá ficando maluco. Não. Mas eu lembro, quando eu comecei a projetar, uma das primeiras experiências que eu tive projetado, só vou contar isso e não vou levar isso adiante, não, tá? Foi um período que eu treinei muito isso. E realmente você conseguia ter um certo domínio, mas é como um exercício. Você precisa dominar a mente, porque você volta a relaxar e volta a dormir. Você perde a consciência. Então, numa das primeiras experiências que eu tive de projeção, eu voei e eu vi tudo escuro. Aí eu me dei conta que eu estava olhando para o teto. Sabe quando você bate numa parede, aí você fecha o olho e vê tudo escuro? Aí eu me dei conta que eu estava voando e encostado no teto. Aí o que acontece? Falei, pô, vou dar uma virada aqui para ver qual é. Quando eu virei e vi meu corpo na cama, eu tomei um susto e voltei. E a segunda projeção, na mesma época, eu lembro muito dessas projeções que foram as primeiras. A segunda, eu consegui sair do corpo e você fica, assim, muito chocado de ver o corpo deitado e ver você do lado de fora. Aí eu falei, o quê? Eu quero sair desse quarto, vou cair fora. Aí eu fui e tentei abrir a maçaneta da porta. Só que a minha mão passava e não agarrava nada. Olha! Eu só via a maçaneta, não agarrava nada. Aí eu fiquei desesperado, eu falei, caraca, eu vou ficar preso aqui dentro do escuro, vendo o meu corpo, eu não vou sair daqui. Aí quando eu acalmei, eu comecei a ouvir um barulho na sala. Só que não tinha ninguém. Mas era Entendeu? o. Não tinha Não, era o ambiente. tinha ninguém. É, não tinha, mas você estava em outro lugar. Então ali rolava o. Eu tinha um lugar. Naquela mesma região. O Grimoire. Outro espaço-tempo, vamos dizer. Você sabe que eu ouvi o barulho de uma festa, eu ouvia as pessoas conversando e batendo taças, como se É, você estivessem comemorando um ano novo. olha, Eu cara. fiquei tão horrorizado que eu voltei para o corpo correndo. Mas, Aí o que Carlos, que eu ó. fiz? Eu voltei para o corpo. Isso é explicável, cara. Isso você conhece, que não é maluquice, não, ó. Tem essa experiência aqui também. E nossa, tá Então. certíssimo. Que ótimo que você está falando isso. Que a gente sempre fala isso para as pessoas. Ótimo. E aí você ficou assustado, voltou correndo. Como é que foi o final? Conta pra E gente. aí eu abri a porta para saber se tinha alguém na sala. Claro. E não tinha ninguém, estava apagado a luz, estava tudo escuro. Então a primeira foi sem querer. Essa segunda você já estava um pouco mais consciente do que estava acontecendo. Isso. Primeira que foi sem querer. Mas eu juro que eu vou contar a última. Eu tenho muita história assim, muita. Só que eu vou contar uma que me marcou muito. Porque minha mãe já estava doente, estava com Alzheimer, e ela sempre ficava no quarto dela, aí tinha acompanhante, estava cuidando. Aí eu estava de noite falando no telefone, ou seja, a gente ainda tinha telefone para falar, telefone fixo. Aí eu estava conversando, então as luzes estavam todas acesas na sala, tá? Aí de repente eu vejo uma figura, alguma coisa meio gelatinosa entrando pela janela. Eu tô acordado. Aí aquela coisa gelatinosa, ela assume a forma de um homem, de um corpo, como se ele não tivesse pelo. Uma pessoa assim, careca e com um corpo totalmente transparente de luz. Olha, tipo um plasma. Aí aquela. Não, olha o absurdo. Imagina eu com o telefone na mão,
com tudo aceso, tipo 9 da noite. Aí eu vejo uma figura assumir uma forma humana na minha frente, e essa figura entra pelo corredor e atravessa a porta do quarto da minha mãe. Aí eu falei para a pessoa no telefone: olha, vou desligar, porque está aparecendo um negócio muito estranho aqui. Aí eu desliguei o telefone e eu entrei no quarto da minha mãe, estava apagado, ela estava dormindo e a acompanhante dela estava dormindo. Tá? Aí eu voltei para a sala. Nisso que eu voltei para a sala, a acompanhante acordou e veio atrás de mim falando: o senhor está de brincadeira? Eu falei: brincadeira de quê? Não, porque no quarto, antes de você entrar, tinha uma mulher. E sua mãe olhou para ela e falou: mãe. Que lindo, cara. Pô, obrigado por E compartilhar esse logo relato. depois minha mãe faleceu. E logo depois minha mãe faleceu. Aí Poxa, você cara. poderia dizer que a mãe dela veio buscar minha Caramba, mãe. que relato lindo, cara. A gente não pode acreditar que esse mundo é só isso, não, cara. A gente tem que ser o Não, farol não mesmo. é. Não é. Não. E é por acreditar que é só isso que o mundo tá como tá, né, cara? Como a gente tá aí. Que lindo, cara. Exatamente. Eu tenho umas experiências. E história Ah, como essa, eu tenho um monte. Só que essa me marcou mais, que foi com a minha mãe, né? Aí essa família, né, daí cara? eu tenho. Pô, é muita história. É muita história. Só que Deixa eu. antes eu não tocava nesses assuntos, porque ninguém entende mesmo, ninguém está a fim de entender. Hoje em dia eu já não estou nem aí. É. A gente tem que falar, essas coisas fazem parte. Eu acho que tá ali junto, né? A gente, nós mesmos que Tá tocamos junto. guitarra, a gente tá mexendo com metal e aço o tempo todo. Vibração, né? Ondas sonoras, isso tudo não é só isso, né? É muito além, cara. Que bonito a gente, quem sabe a gente possa ter oportunidade depois de trocar mais dessas revelações, assim. Dessa de assustar, de acordar no um quarto, eu duvidei. Aí eu fui praticando a coisa. Quando aconteceu, eu falei: meu Deus! A coisa é verdadeira mesmo. Cara, eu tava vendo que você comentou na última live agora. Falou de Elomar, né? Elomar, música sertaneja brasileira, né? Eu ficava. Eu mostro pro Adam Elomar assim: Adam, presta atenção nisso. Isso aí é tão importante quanto, sei lá, Chopin, esses caras assim. Elomar é É porque demais. o Elomar é maestro, vamos dizer, ele tem a formação erudita. E o que ele fez? Ele é um cara do interior, né? Você sabe dessa história toda que ele é criador de bode, de cabra, tem uma fazenda, então ele é um cara, um sertanejo mesmo. Mas ele, como tinha uma estrutura musical, ele aprendeu música, ele pensou em fazer o seguinte: misturar bar, que ele tinha aprendido de música erudita, com a música nordestina. E aí vem aquela história toda do Ariano Suassuna, Alto da Compadecida, que o Suassuna, ele desenvolveu o um movimento armorial porque ele acreditava piamente no seguinte: que os portugueses, quando colonizaram o Brasil, e os portugueses são latinos, então vem de uma tradição, todos aqueles povos vêm de uma tradição medieval, que não existiam os países como conhecemos hoje. E você tinha naquela época os menestréis e a música renascentista. Então, esses menestréis influenciaram a música portuguesa, os árabes invadiram a Península Ibérica, levaram violão, você sabe dessa história, né? Que antes dos Não se árabes contar, não mas se legal. falava de amor, né? É. Não se falava de amar uma mulher. Quem levou esse conceito para a Península Ibérica foram os árabes, que hoje a gente só demoniza, né? Foram os árabes, né? É que Os cortou. árabes, Isso, os árabes. Isso. os árabes levaram a matemática, levaram ciências, a astronomia. Eles tomavam banho, diferente dos europeus que não tomavam banho. Então, vários atos desenvolvidos foram levados para os europeus pelos árabes. Aí, isso tudo foi desenvolvendo a canção de amor, os menestréis. Os portugueses vieram para o Brasil. E essa música, a mais genuína que veio de Portugal, ela só plantou raízes
no Nordeste brasileiro. É isso que é o movimento armorial. É a música nordestina que é ligada diretamente à música medieval europeia. Então, por isso que quando você ouve Elomar, toda hora você vai ver a fusão de dois mundos, né? O do interior do sertão junto com o mundo erudito europeu. E o Elomar é uma coisa curiosa, que é assim, não se fala dele, né? É. Ele foi esquecido. É Ele fez mesmo. muito sucesso quando ele lançou Na Quadrada das Águas. Eu não lembro o nome do disco, não, acho que era um disco duplo, né? É. Na Quadrada das Águas Perdidas, né? É. 1979. Então Isso. ele fez tanto sucesso que no meio musical brasileiro, apesar dele já ter uma carreira desde o final dos anos 60, que a TV Cultura sempre teve esse papel, né, de registrar a música brasileira, tanto que tudo que você conhece hoje de Cartola, Clementina de Jesus, Elis Regina, Novos Baianos, originais do samba, Tom Jobim, muito foi gravado naqueles programas da TV Cultura em preto e branco, né? Então, você tem um programa que é muito famoso de Elomar, que ele toca o repertório dele, que é sempre o que está no YouTube, né? É desse período que ele ficou famoso, em 1980. Aí, logo depois, a carreira dele foi caindo, ele toca até hoje no interior do Brasil, mesma coisa, ele está velhinho, com 80 e poucos anos, mesma coisa. Mas o Elomar, para mim, eu vou te contar uma história rápida, já que a gente tem que falar de Dorsal, olha só. Legal. É. A gente foi gravar em Fortaleza um disco ao vivo em 1998. Foi uma semana antes da gente tocar no festival no Monsters of Rock em São Paulo. A gente gravou o show de Fortaleza. E tinha um fã-clube da Dorsal na Bahia, se eu não me engano, ou em Fortaleza mesmo, no interior. Eu não lembro, desculpa, eu não lembro. O dono desse fã-clube, ele foi no camarim para me conhecer. O que que ele fez? Ele me entregou um monte de partitura do Elomar, isso em 1998, e falou: você tem que estudar isso. Olha que coisa engraçada. Mas eu não tinha maturidade para entender o que que estava acontecendo. Eu só fiquei meio bolado. Que a gente foi tocar em Brasília, mais ou menos nesse período, 1997, se eu não me engano, num festival em Brasília. E a gente estava no hotel, que estava a banda de pífano de Caruaru. Aí os velhinhos começaram a tocar aqueles pífanos na porta do hotel. E eu comecei a chorar, igual um bezerro desmamado. Eu não sabia o que que estava acontecendo, mas aquilo era meu inconsciente puxando assim: olha o que que você vai ter que fazer daqui a É a 20 música mais linda. anos. Olha, Os ouve. pífaros são Você ainda lindos. não está pronto para entender. Eu estava vendo que as entidades estavam só assim: você ainda não está na hora, você tem que amadurecer, passar pela jornada, mas daqui a 20 anos, meu filho, você vai entender. E o que que acontece? Hoje, isso está se manifestando, porque tem um tempo de latência. O Elomar está se manifestando, os pífanos estão. Então, é uma questão que não é você. Isso tem que ficar claro. Você nunca renega o que você já viveu. Você soma. Porque tem duas formas de encarar o mundo. Ou você encara o mundo a partir de si, do seu interior, da sua conexão com o seu ser interno, ou você está sempre preocupado com o externo, o que o mundo manda você fazer. A escolha é muito simples para todo mundo. Ou você se reconecta ao seu ser interno e fica livre para criar, ou você é escravo do mundo. É, você deu esse exemplo de liberdade, cara. Eu, desde. Tem aquele disco da Dorsal, que é uma ópera sobre o Cristo Negro da favela, ali é a Jecta Esch, não é isso? Ali eu sinto. Eu tava. Ali eu sinto Elomar, total. Não sei se foi nessa época que você pegou as partituras ou tal. Tem uma. Mas você sempre foi esse cara de mostrar essa porta, né? Porta.
Isso é fundamental. Eu vi você falando também que, pô, os caras querem um disco em inglês, mas, pô, só se você fizer o disco em português. Não é que você não queira fazer. Você tem discos maravilhosos em inglês, né? Mas é o lance daqui de dentro. Isso aí você ensinou pra gente, cara. Você ensina isso pra gente todo dia com a sua arte. É porque eu não olho para fora por busca de respostas. As respostas não estão do lado de fora, as respostas estão dentro. Isso é fácil entender. Agora, é uma escolha pessoal ou uma busca pessoal, que eu entendo que é um mercado. Isso é business, é um mercado. Então, o gringo me procura e ele me oferece uma chance de ter um disco no exterior, que é uma chance que 99% das bandas aceitaria. Isso é porque eu não te conto as bandas que estão assinadas com o selo. Só porque se eu falar o nome das bandas, então todo mundo vai dizer, pô, Carlos, tu é o maior maluco. Tu tinha que ter assinado. Mas não é assim que funciona. É. Para mim, hoje, em 2020, não é assim que funciona. Ou ele entra num acordo e aceita o jeito que eu sou, ou nada feito. Eu não tenho que ceder nada. Eu não devo fazer isso. Isso é... Eu não dou essa recomendação para todo mundo, porque isso é praticamente dar um tiro no pé. Mas, ao mesmo tempo que você dá esse tiro no pé, você se livra e se liberta de um monte de ilusões. Porque todo problema são as ilusões. A ilusão de sempre encontrar as respostas do lado de fora. E quando você fica nessa busca, essa busca é incessante e nunca te traz paz. Você tem que encontrar as respostas em si. Daí você vai dialogar com o mundo de uma forma equilibrada. É isso que acontece. É isso que eu acho justo e certo. É, você... Essa velocidade que as pessoas querem que as coisas aconteçam, né? Às vezes, sem saber o que elas realmente querem, né? Isso é que estraga. Na música tem muito isso. Eu estava falando com o Oswaldo, o vocalista do Tosco, que é uma banda de São Paulo, e eu falei, pô, Oswaldo, atualmente, cara, tu tá fazendo altas letras em português também, maneiro isso. Por quê, cara? Por que em português, assim, já que todo mundo, né, quer logo alcançar o lá fora, né? Aí ele falou, porque eu quero ser compreendido, cara. Eu falei, mano, isso aí eu escuto dorsal também, né? Ele falou, claro, claro, pô, claro, tem tudo a ver. Porque é isso, né, cara? A gente tá no nosso país, cara, a gente tem muito o que fazer aqui, é só estudar um pouquinho de Brasil, você vai saber que, pô, tem muito o que fazer aqui ainda. Muito. E eu achei legal o lance do pandemia, assim, o conceito do pandemia, assim. Um país onde tem os cães, né, como povo, os símios como no poder, e eles elegem um asno, né? Maneiro isso, cara. Maneiro, assim, demais. Porque confunde, a galera confunde como se você estivesse fazendo um disco por a doença de agora, né? Mas é por uma doença que você já vem falando há muito tempo, né? Que a gente acompanha no Facebook. É a doença do país. Essa doença já existe há séculos. Esse vírus da burrice é o que não deixa a gente se libertar nunca. Por isso que eu coloco os equinos como parte de um governo imperial. Porque o governo imperial, ele de certa forma, como o império é uma sociedade, um tipo de governo que se sente referendado por Deus, né? Porque todos os seres humanos que são reis ou rainhas, eles têm a aprovação divina para estarem naquele lugar. Depois que se criou o conceito de democracia, que na verdade era um conceito antigo, né? É que se parou de ter os eleitos para governar a todos. Aí se parte de um princípio que qualquer pessoa, de qualquer extrato da sociedade, ela pode alcançar a liderança máxima da nação. Porém, isso é uma coisa ideologizada e superficial, porque você, eu, os cactos, as formigas, sabemos que quando o rei é eleito por Deus que está lá, é uma eleição indireta. Só que quando a gente elege também uma pessoa para governar nossas vidas, a eleição ela é influenciada pelo poder econômico.
Então, nunca a liberdade. É uma ilusão achar que o império era falta de liberdade. Era falta de liberdade. Mas a democracia também é falta de liberdade. A ditadura é falta de liberdade. Porque o nível da gente consciencial é muito baixo. A gente sempre precisa que alguém se crucifique pela gente. Sabe? Desde que não seja você. Você sempre quer ter um líder que tome as decisões por você. Para quê? Para você depois tacar pedra nele. Você sempre quer o doido para fazer doideira, para você poder chamar ele de louco e dizer que você é são. Sempre colocar a culpa no outro, né? A gente tem esse mal, né? Exatamente. É o vírus da burrice. É, cara. É a pandemia que está instaurada nesse universo aí que você está escrevendo, né? Que você já escreveu, né? Como é que está aí? O disco pronto, a galera pode... O disco está pronto e só depende das pessoas, porque tem uma coisa que é engraçada, eu recebo muita mensagem todo dia, principalmente daqueles que são mais fãs, que querem muito disco, eles ficam indignados. Quer ver uma pergunta que é super comum? Por que que 600 apoiaram, quer dizer, sempre dentro das comunidades da banda? Não é ninguém do lado de fora, tá? São 600 pessoas dentro das comunidades. Por que que essas 600 pessoas não participam? Eles ficam indignados, eles me escrevem revoltados, falam assim, por que só tem 200 até agora? Eu falo, essa resposta eu não tenho. Mas quando você faz uma estratégia de marketing, quando você entra num curso de marketing, se você já tiver 10% de retorno, já é considerado muito bom. Porém, a gente está falando de 600 pessoas dentro de um micro-universo. A gente não está falando de uma eleição para presidente que você tem 110 milhões de votos. Eu estou falando de comunidades que tem 15 mil pessoas. E nesse universo de 15 mil, tem 600 que garantiram que iriam apoiar. E dessas 600, só 200 apoiaram. Hoje, faltam 2 semanas para a campanha acabar. Se 200 pessoas comprarem o CD, a campanha está ganha. Só que essas 200 pessoas têm que aparecer das 600, entendeu? A gente vai conseguir, a gente está aqui não acredito fazendo trabalho de formiguinha. Sim, tentando o máximo que a gente pode fazer com os amigos, com os caras que... Mas é uma coisa que eu vivo aqui também. Realmente, Cristiano, eu acredito isso. Eu acredito piamente que eu tenho bagagem, eu tenho inspiração e eu estou no momento certo para mudar a música pesada no Brasil. Eu já venho de uma tradição, eu faço isso desde 1981. Porém, eu sou o velho mais jovem que existe, porque a minha cabeça está a 1000 anos-luz da cabeça da maioria das bandas. Isso é uma coisa que não é bom, nem ruim, não é uma maldição. Eu sou assim... E eu estou inspirado. E quando eu estou inspirado, é muito poderoso. Porque não tem regra, não tem limite, não tem moda, não tem ordem, não tem progresso, não tem nada. É tudo ao mesmo tempo e tudo pode acontecer. Então, se as pessoas querem ver o novo, elas apoiam. Se elas querem que continue como está, se acha que está tudo bem, tudo ótimo, que fique como está. Porque não, quando você... Nós fãs temos que... Tá. Nós que somos os caras que se dizem influenciados por você, temos que agir também. Temos que divulgar, temos que correr atrás, sacou? Temos que fazer tudo. Não adianta só falar, ah, pô, é legal. O cara tem que correr atrás mesmo. Não é só o cara que... É uma cooperação... É um movimento que todo mundo se dá a mão para fazer acontecer. Lembra que a gente conversou agora que as pessoas têm mania de eleger um líder para terceirizar seus problemas? Na hora que você tem campanha de financiamento, você não está terceirizando nada.
Você está tirando todos os intermediários da história. Você está deixando de encontrar culpados. Você simplesmente é o responsável pelos seus atos. Se você quer a mudança, você apoia a mudança. Se você só fala da boca para fora, vai ficar como está. É uma coisa muito simples de entender. É. Outras culturas, isso já acontece há muito tempo, quando a gente já conversou. No jazz americano, os discos dos artistas que elas gostam, né? Isso não é nenhuma favor, porque assim, música, quem gosta de música, quem está assistindo a gente, trabalha com música, de tocar um instrumento, é muito difícil. Não é para qualquer um. E quando você consegue algum outro músico, algum outro artista que tenha mais experiência, que te mostra um caminho. A sua gratidão não é porque você quer ter a calça igual do cara, ou porque você quer ter o cabelo igual do cara, não, é porque ele abriu uma dificuldade que você tinha. Então, eu me sinto assim em relação à sua arte. Eu espero que todos os caras que cheguem junto e que façam o que eles prometeram fazer, porque, como você falou, não é terceirização, é um pagamento de contas também. Porque a gente deve isso para a entidade do Dorsal Atlântico, aqui no caso é você. E assim, é complicado, bicho. A gente tem que mostrar que ama mesmo. E mostrar que ama dessa forma. Agora, né? E, na Então tá. verdade, é uma coisa muito simples. Uma É. campanha é uma pré-venda. Aí você soma todos os custos que você vai ter. E são vários. É custo de pagamento de músicos, pagamento de técnicos de gravação, as fábricas de prensar o CD, a fábrica de prensar o vinil, os artistas que vão ilustrar a capa, eles vão ser pagos, a alimentação de todo mundo, que é diária, cada músico tem que ser alimentado, café da manhã, almoço, jantar. Então, a gente tem que parar com uma ilusão de que as coisas caem do céu, sabe? É a tal da terceirização, essa brincadeira. Ah, eu quero ter um selo que banque tudo por mim. Meu amigo, não é assim que funciona. Que o selo vai bancar, mas vai te cobrar depois. E sem esse intermediário, é o próprio apoiador que financia esses pagamentos para que tudo se torne realidade. Eu entro com a arte, a criatividade e a administração. As pessoas estão comprando, na verdade, um produto. Elas não estão dando dinheiro de graça para Não, ninguém. não, que esse pensamento tem que acabar no Brasil, pelo amor de Deus. Não, Essa isso não mentalidade é. é acabar. É, isso é triste. Sabe o que Isso. eu acho engraçado? Eu acho engraçado assim, por exemplo, eu dialogo, eu tenho falado mais ou menos por dia com 50 a 80 pessoas. Então, quando eu fico muito cansado, eu dou um dia de descanso, aí eu volto às outras 50 no outro dia. Então, eu tenho que cobrir 1.000 pessoas até semana que vem. Sabe, eu já entrei em contato com 450 pessoas diretamente. Então, ainda está faltando o dobro disso. O tempo é curto, mas eu tenho explicado uma a uma. O meu trabalho é de formiga. Eu vou uma a uma e falo: olha, é importante, não é por mim. Isso você está ajudando pelo menos uma centena de pessoas a trabalhar, e você, em retribuição a isso, você vai ter um produto de qualidade e você vai ter um produto revolucionário, que não é apenas música e não é apenas arte. O que eu estou pregando agora é transformação de vida. Eu não estou usando o nome de Jesus, eu não estou usando o nome de políticos, eu não estou usando nem o meu nome. Eu sou apenas um corpo que está transmitindo uma missão que estão me dando, porque por acaso é a pessoa que está aqui que tem que fazer isso, que é a mais maluca, que dá a cara a tapa, e eu dou a minha cara a tapa desde que eu comecei a carreira. Eu sempre ouvi não. Ah, você não vai conseguir, você não vai conseguir. Eu sempre ouvi isso. Mas não adianta. Sabe por que que não adianta? Porque as pessoas têm várias formas de você se encontrar. Você pode se encontrar no outro. Você pode se encontrar em um partido político, em uma religião, numa filosofia, você pode se encontrar até na cachaça, na maconha, onde você quiser se encontrar. Porém, se você continuar sofrendo,
é porque tem algo muito errado. E o que eu estou propondo é uma revolução de costumes. É a cessação, o fim do sofrimento. E que a arte pode ter instrumento para uma conscientização tão grande que a gente pode mudar o mundo à nossa volta. Então, a proposta que eu estou fazendo para a pandemia não é apenas um disco, é muito mais disco. É uma revolução de vida. Se as pessoas querem ter as suas vidas mudadas, elas não precisam de Jesus. Elas não precisam de líderes, nem de presidentes. O seu Deus é você mesmo. O seu líder é você mesmo. Mas na hora que a gente se soma, se junta em prol de uma linguagem nova, a gente transforma sonho em realidade. Aí, voltando, Raul Seixas, sonho que sonha junto vira realidade. E John Lennon, eu posso ser um sonhador, mas eu não sou o único. Demais, Carlos. Demais, cara. Acho que a gente merece esse disco total também. Você é um cara sempre iluminado. Não tem um trampo que seja repetido. Isso me dá um amor pra gente, assim, de vai, cara, vai correr, sacou? Vai viver. Maneiro isso. Esse disco vai ser maravilhoso. Você já tem ideia do estúdio que você vai fazer? Ideia do pessoal que vai... Já. Está todo mundo já definido. Olha, você vai achar curioso isso que eu vou te falar, porque, na verdade, todo mundo ouve isso agora. É a pura realidade. O Sim. valor pedido não cobre tudo que a gente precisa. Imagina. Esse foi o valor mínimo que a gente chegou para pagar todo mundo. Tá? O valor mínimo. Se eu tivesse que pagar a hora integral do estúdio, ia ter que botar mais 20 mil reais nessa história, o que tornaria a campanha invendável, impagável. As pessoas não têm noção do custo das coisas, não têm noção. Não tem. Por não exemplo, tem eu preciso isso. vender três CDs para pagar uma hora de estúdio. Três CDs para uma hora. Aí por aí você calcula como é que essa conta não bate, a soma não bate. Porque pensa só, se eu tenho 200 apoiadores, vamos fazer uma conta por baixo, que eles só apoiaram o valor mínimo. Se você dividir 200 por 3, no mínimo, para mixar, gravar, masterizar, eu teria 70 horas. Então, você está trabalhando no laço, sabe? Contando o tempo, olhando assim, ah, aqui eu posso ir, e você sabe que problemas acontecem. Eu já vi de tudo. No Canudos, eu vou te contar uma história muito engraçada. Ó, a gente estava gravando Canudos e tinha o banheiro, a gente usava o banheiro para captar a bateria. Então, colocava um microfone dentro do banheiro, que é para poder pegar o ladrilho, pegava a reverberação da bateria pelo ladrilho. Aí você abria aquele canal na mixagem, se tivesse bom, usava, se não tivesse, não usava. Mas você precisa ter para poder dizer não, né? Porque não adianta querer que o negócio caia do céu. É. Aí, só que tinha um buraco no teto do banheiro, que dava para o banheiro do andar de cima, porque tinha gente que morava em cima do estúdio. A gente começava a tocar, o barulho subia pelo buraco e a vizinha ficava louca. Então ela chamou a polícia, chamou o síndico, mas não era o Tim Maia, chamou todo mundo. Aí teve que negociar com a dona do apartamento para só gravar até 7, 8 da noite, que a gente gravava até meia-noite. Aí teve que parar e até às 8. Aí esse problema parece que tinha sido resolvido. Aí começamos a gravar, toca campainha. Era um cara da SEDAI, Companhia de Águas do Rio de Janeiro, dizendo, olha, a conta de água não foi paga, então eu estou aqui para lacrar o registro.
Que isso? Veio o cara e lacrou a água do estúdio. Aí ele depois olhou para a gente e falou assim: ó, eu vou só falar para vocês. Para deslacrar, é só fazer isso. Eu vou cair fora. Daqui a alguns dias, vocês tiram o lacre e usam água de novo. Mas se der problema, eu não tenho nada com isso, hein? Vocês assumem a responsabilidade. Então, estou te contando. O que acontece? Amplificador pode não funcionar, pode dar problema no HD, só que tem vizinha e tem o cara da SEDAI. Acontece de tudo. Só que é hora Não, e a estúdio, né? hora? Tá comendo. Isso, e a hora está comendo, né? A hora É. está comendo, está sendo cobrada, porque, como eu te expliquei, o Canudos, ele não foi ensaiado. Então, o que acontece? Quando você ensaia um disco, você tem uma despesa com ensaio. Eu não tive essa despesa com ensaio. Eu passei essa despesa para o estúdio, que a hora é mais cara. Então, eu inventava um monte de coisa na hora. E se eu não tivesse inspiração, a gente tinha que parar e ficar 3 horas lá, comendo a hora e pagando a hora, até eu ter inspiração. É, ué. Porque o estúdio está alugado. É. É uma relação profissional. Ou Mas. seja, eu não tinha vivido essa situação antes, mas foi uma situação que eu tive que enfrentar porque o disco não foi ensaiado. A gente tenta fazer isso toda. Eu falo de você toda hora. Eu falo, cara, vamos não ensaiar a coisa. Vamos só trocar uma ideia do fundamento e fazer a coisa acontecer. É quando você fala isso, conta pra gente aí, principalmente pros produtores desses estúdios, produtores que estão nas quatro paredes, como é que é esse lance, que existe essa poder fazer um trabalho sem estar marcadinho, só com a espinha, né? Espinha dorsal, né? Do disco, Ó, assim. se você pensar na. Essa piada foi boa. Se você pensar na história da técnica de gravação, desde os anos 20, 30, vindo até hoje, você deve lembrar que nos anos 20, 30, você tinha só um microfone que você colocava no teto para captar a orquestra inteira. E a pessoa que cantava, ela cantava junto com a orquestra. Ou seja, ninguém podia errar. E se você pular, por exemplo, para os Beatles, já que os Beatles têm tanto registro, porque a maioria das bandas não tem as fitas de gravação ou as fitas de erro, né? Por acaso, a EMI preservou todas as fitas dos Beatles. Então, se você ouvir aqueles Anthology, você vai ver uma coisa muito curiosa. Você tocava todo mundo ao vivo e tinha que cantar ao vivo. Você vai ouvir no Anthology o técnico falando 36º take, porque alguém tinha errado uma nota e tinha que voltar para o início. Ó, é tão curioso, se você ouvir os Anthology, o John Lennon já tinha uma voz meio rasgada. Tá? Meio metálica. Você vai perceber nas primeiras versões da música que a voz dele era mais leve. Aí, quando ele já está na 30ª versão, ele já está com a voz acabada. E aí, lendo muito biografia dos Beatles, você tem um disco deles que no Brasil se chamava Beatlemania, que tem um outro nome, With the Beatles. Aquelas músicas rock and roll, tipo os covers Chuck Berry, Roll Over Beethoven, aquelas Slow Down. Você vai ouvir que a voz do John Lennon sempre é muito agressiva, porque ele Sempre já rasgado. estava no 20º take. Ele já estava Cara. sem voz. Então, às vezes o Olha Leno que nem coisa era louca. pra ter timbre. De repente, ele nem era pra ter aquele timbre, mas devido à forma de gravar. Que Não. maneiro. Que E maneiro. aconteceu, aquilo era natural. Aí, quando criaram a separação de canais, ficou mais fácil para todo mundo. Mas, mesmo assim, nos anos 70, com separação de canais, as bandas ainda tocavam ao vivo. Sabe? Os É. discos todos estão ao vivo, com um acréscimo de um vocal, de alguma outra coisa, mas é tudo ao vivo.
Quando a tecnologia assumiu outra forma, isso interferiu diretamente na música. Aí é que eu te digo uma coisa engraçada sobre o mercado. Quando a tecnologia facilitou, que hoje você está no ápice, você pode gravar um disco em casa se quiser, quando facilitou, as pessoas começaram a condenar o erro. Então o erro começou a ser ruim. Deixou de ser criativo para se tornar maléfico, porque as bandas ficaram preocupadas com vendas, ficaram preocupadas com aparecer no top 10 lá das revistas, na votação dos leitores, e isso interferiu diretamente nos artistas, no que o artista tem de mais sensível, que é o ego. Que na hora que você fala para o cara, olha, eu posso afinar a tua voz e você vai ganhar prêmio de maior vocalista do mundo. 90% vai dizer que sim. É. 90% vai dizer, afina a minha voz. Triste, Tô nem né? aí. Isso é triste, cara. Mas Acho. faz parte da tecnologia. A tecnologia faz isso. É. Então, por exemplo, eu tenho uma cabeça assim. Eu não digo para você que eu tenho uma cabeça antiga. É porque eu sou um ideólogo. Então eu lido com as coisas com uma visão muito pessoal, que muitos podem achar antiga, babaca, pouco comercial, de otário. Isso tudo pode achar. Isso é um direito das pessoas. Mas eu tenho um caminho a seguir e uma filosofia de vida. Então eu vi muito uma geração mais nova gravando e produzindo, já com uma cabeça de quem cresceu no meio digital. Para essa geração, é lícito afinar e consertar até o limite. Ficar testando, entendeu? Timbre até o limite. Que já que está na casa do cara, ele pode ficar 20 horas procurando um efeito. E aí você começa a perder o foco do que é mais básico e mais direto, que é a sua canção, para pensar nela como um produto. Sabe? As pessoas criticam muito, ah, não, porque a música pop é um produto. Não. O rock pesado também é um produto. Porque na hora que um produtor chega e define assim, não, vamos consertar isso, vamos ter um sonzão aqui de tal coisa, e aí você fica horas no estúdio, sem ser tocando, você já se desviou do conceito mais básico, porque um escritor escreve, um desenhista desenha, um músico toca, um ator interpreta, um desportista pratica esporte. E você começa a se desviar. Sabe que nada. Isso aqui é muito Dom Quixote o que eu vou te falar. É muito Dom Quixote. Tipo, eu vivo no país da Alice das Maravilhas mesmo. Eu comparo o músico que faz um disco inteiro editado, eu comparo com um desportista, um atleta que toma remédio para poder ganhar dos seus companheiros. Para mim é a mesma coisa. E se o artista ele ganha eleição de melhores do ano, só que o esportista ele pode ser condenado por doping. É, O ganha aquele único doping simulado. na música que eu me lembro foi. Lembra do Milli Vanilli? Cara, que sucesso os caras fizeram, né? O produtor queria uns caras bonitos, você lembra disso? Tinha que ser negro, mas tinha que ser bonito. Aí ele botou outro povo para cantar. E só botou os caras para fazer playback. E foi o maior sucesso. Aí quando estourou, a carreira dos caras, a carreira acabou. Parece que eles deixaram de pagar alguém, alguém foi lá atrás do palco, prendeu a fita deles no meio do show, né? Eu lembro muito quando surgiu o Menudo, porque pô, eu vi aquilo e eu sou da geração, por exemplo, que eu via muito aquelas bandas de vocal de negros americanos, né? Stylistics. Eu via tudo aquilo. Eu não entendia. Você lembra que eles tinham um passinho, que eles ficavam sempre cantando e faziam um passo decorado, tipo um virava, o outro fazia assim, mas
fazia a vocalização e dividia cada um a sua voz, não é? Era assim que basicamente os negros faziam tudo em grupo, mas era grupos vocais, né? Que isso não era muito comum nos brancos, era mais comum nos negros fazer aquele grupo vocal. Então eles tinham que cantar tudo pertinho e aprender a dançar. Ele já Inclusive, tinha um conceito de espetáculo, mas de qualidade. Era qualidade e divertir a plateia, não é? Ao mesmo tempo. Quando você pega esse conceito e muda para fabricar artistas em estúdio, nossa. você perdeu o mais importante da música. Sempre perde. Agora você falou do E o coral. Menudo, só para citar o exemplo do Menudo, quando surgiu, o Menudo já era uma derivação daquele forma negra de fazer grupos vocais nos anos 60, né? O Menudo era uma derivação daquilo, era inspirado naquilo, Jackson 5 e vem vindo. Aí o Menudo acabou. Aí aquele, eu não sei qual era deles, que se tornou produtor, que ele tentou ter uma carreira de rock e deu errado. É, teve um, Ele se teve um. tornou produtor. Isso. Isso, esse produtor foi o que fez aquela música, acho que era do Rick Martin, que tinha uma música que fez muito sucesso há uns anos atrás. É, aquela, um passito, né, um negócio desse Maria, né, uma coisa dessa Se assim. você ouvir isso, a Olha. produção é excelente. É muito bem produzido. O que eu quero te dizer é que o cara aprendeu com a bagagem dele e conseguiu transmitir isso para um artista muito mais popular que ele, que era o Rick Martin, falou: olha, dá para a gente fazer isso daqui. E foi um baita sucesso. Então, o sucesso, ele não é de um artista. É de uma cadeia de pessoas que estão trabalhando juntas. E se essas pessoas podem produzir algo benéfico ou algo positivo, isso vai ser bom para todo mundo, para a música, para as artes, para o mercado. Todo mundo sai ganhando, não é? É óbvio. Lembrando que no Canudos você fez uma faixa dessa de vocal linda. Tem uma faixa linda desse Sim. vocal. É lindo aquilo. Lila A chegou Rádio por aí. Patroa chegou. Sabe a Rádio Patroa? Chegou Que para vem trás. assim. Tu já ouve a sirene. Caraca, Rádio Patroa. Eu tô na paz, eu tô na Chegou o amor. paz. Carlos, olha só que legal, Carlos. Olha só isso aqui. No Túlio, como é que Que é? Aquele do bacana. Faustão, aquele do Faustão, como é que fala? É a foto do. É, Olha, cara. Carlos. Maneiraço. Exatamente. Olha, que maneiro, bicho. Família, tem isso aí, Quando cara. a gente se conheceu. Isso Foi aí. quando a gente se conheceu. Então, assim, eu quero te agradecer, Carlos. Né? Todo o seu trabalho, sua dedicação à música, né? O exemplo de pai, o exemplo de homem, de pessoa, de músico pra gente, tá? Eu tenho muito orgulho de ser sua amiga, de fazer parte da sua família e dizer para você que você é muito especial para a gente e que a gente está aqui É unidos verdade. para essa campanha acontecer. Faltam só 30%. Vamos correr atrás desses 200 que irão nos ajudar comprando um CD de R$ 60. Vamos ao rumo aos 600. Essa obra de arte linda, entendeu? Vai ser com certeza uma obra de arte linda. Somos todos do vento. Com certeza, Carlos. Olha, eu quero que você faça suas considerações finais. Está acabando. Eu sei que você está esgotado. Você está muito dedicado para essa campanha, então eu quero te dizer que a gente está aqui junto com você, tá? Além, Você não está sozinho. em projeções, A gente vamos. vai vencer junto. Valeu, cara. Beleza. Obrigado por tudo, toda a Ó, arte. amo vocês. E aí, Ali? Espero que tudo dê certo e vamos até o último minuto. Com certeza. Faltam 14 dias, galera. É Ó, fácil de entrar. Aqui é o Adam para o desejar Ada boa aqui. sorte para o tio Oi, boa Carlos. sorte. Oi.
Olha lá, um beijo pro Vem Gael. cá. Você prefere Minecraft ou Roblox? Minecraft. É Fala da guerreiro. turma do É, Gael. só para anotar. É da... É Aqui, ó, isso acabou de aí. ver o Lego que ele montou enquanto você estava fazendo sua live. Carlos, mais cedo ele queria, estava me perguntando um negócio, eu falei, pergunta pro Carlos na live, fala pra... Vai. Você daquele show que tem no YouTube, você tirou aquela fachada preta do índio? Guerrilha do monstro, que ele vê direto. Ele adora aquela maquiagem que você fez De índio. pra você. De Pode índio. falar. De índio, viu? De De índio. índio. Exatamente. De índio. Isso aí. Para lutar contra os invasores e os dominadores. Viu? Essa é a missão, cara. É isso aí. Obrigado, Carlos, por tudo, cara. Mais um Carlos, disco Deus te maravilhoso. abençoe. Quero agradecer a todo mundo, as 12 pessoas que estão aqui, as que passaram. Dizer que a gente vai estar deixando o link, ainda tem tempo, vamos tornar isso real, sacou? Esse disco aí, vocês vão estar ajudando a colocar mais um muro nessa Atlântica e na história do Carlos Lopes como artista, que não se resume só à Dorsal. Ele também, ele desenha, ele tem outros trabalhos de música. Ele é um artista para influenciar qualquer brasileiro que queira ser também um artista digno brasileiro. A todos, muito obrigado. Carlos, a gente não tem palavra, eu não tenho palavras para te agradecer, só músicas para te mandar em agradecimento. Muito obrigado por tudo, por Chumbi Ouro, principalmente. Esperamos fazer disso já é um momento muito importante para a banda. E obrigado pela aquela capa linda, por aquele enorme sentimento. Vamos honrar muito isso. Que isso, você vai ver isso, Gente, sentir isso na. muito legal. Muito obrigado. Vamos até o último minuto, vamos ver se isso se torna Vamos. realidade. Em nome Vamos. do Caboclo Sete Flechas. Isso aí, em nome do Caboclo Sete Flechas, em nome dos nossos mestres, vamos vencer Aí. essa pandemia dos símios, por isso. A galera vai adorar. Vamos vencer esse asno, deixar menos o povo menos cão, né? Fala pra gente aí desse lance, isso é maravilhoso. Vai sair um quadrinho disso também? Vou terminar com você com uma curiosidade. Já que a gente começou falando do Elomar, eu vou te Isso. contar uma curiosidade que realmente eu demorei muitas décadas para saber disso. Eu lia quando eu era criança o Enfio, e você deve lembrar que tinha os personagens do Enfio, né? O Fradinho, né? Tinha tudo. Você lembra do Bode Orelana, que era um bode que comia livro e que era muito inteligente? Tá. Esse bode existiu. E esse bode era do Elomar. Olha Era que um bode muito inteligente que o Elomar tinha no sítio dele no sertão. E ele comentou essa história com o Enfio, que criou o personagem. Aí, quando o Enfio colocou o personagem nas revistas, procurou o Elomar e falou: Olha, eu criei esse bode em sua homenagem. Ele falou: Mas o bode não existe mais. Uma onça entrou e comeu o bode. Só que o bode era tão forte que eu só acredito que foram 3 onças. Elomar, cara, meu Deus do céu, cara. Que maravilha, cara. Que maravilha. Carlos, Que maravilha. 2 semanas pro Duas. nosso É. disco. Catarse, fala aí o endereço, fala aí como é que é. A gente tem 15 opções, né, Carlos, de escolha. Pode Isso. ser vinil, pode ser disco com zine e camisa. Então a gente tem como Beleza. fazer o apoio, né, a essa campanha com 15 opções de valores diferentes com kit. Mas o mais importante, que é o que a gente está aqui pedindo, essa live hoje é em especial para isso, É é isso para aí. você que pode nos apoiar, apoiar o metal nacional, a música brasileira, nós artistas, apoiando com a compra de um CD. Vai ser muito carinhoso, vai colocar o nome de quem apoiar no encarte. Então, você imagina você deixar para os seus filhos, para os seus netos, essa história de você ter participado e permitido em um momento que a gente está com uma crise nacional, mundial, permitir um artista, uma equipe fazer história, né? Não é tão difícil assim, galera. É só entrar no Não, não é, não Catarse, é. Dorsal Pandemia,
tá lá, só fazer a contribuição, você pode fazer através do boleto bancário, não precisa sair de casa, pelo aplicativo do celular, você faz tudo, é fácil, fácil, não. O Catarse te assiste.